Olá, meus amigos. Tudo bem com vocês? Pessoal, hoje eu vou estar fazendo um vídeo aí a pedido da Janaína, tá? Janaína Paula. Ela pediu para que eu fizesse um vídeo falando sobre aqueles grupinhos que se formam nas fábricas do Japão, as chamadas panelinhas, tá? Antes, porém, pessoal, gostaria de deixar fazer um esclarecimento aqui. Esses vídeos que eu faço não é para ficar criando polêmica, né? Fazendo vídeo polêmico. É apenas para mostrar a realidade, né? Do que existe mesmo no Japão, né? Se tem, por exemplo, se eu fiz um vídeo aí falando que tem brasileiro sem teto no Japão, é porque tem. Eu não estou inventando, porque tem sim. Se eu estou falando que tem brasileiros que ficam anos no Japão e não juntam dinheiro, é porque tem também. Não é verdade? Todo mundo sabe disso. Então, pessoal, esse é o esclarecimento que eu gostaria de falar. Ninguém está inventando nada, ninguém está querendo aumentar numa história nenhuma. É a realidade, né? O que tem a gente tem que mostrar também. Tá bom? Então, pessoal, voltando aqui a respeito desses grupinhos, dessas panelinhas que se formam nas fábricas do Japão, ó. Para quem nunca foi para o Japão, se for nessas fábricas aí que pessoal gosta, estão indo aí, às vezes aí, essas fábricas de eletrônica, onde tem muitos brasileiros, 100%, é 100% de chance que você vai ver lá a panelinha formada lá. Você entra, você chega lá como novato, nas primeiras semanas você já vai ver que tem uns grupinhos. É batata. Você vai reparar lá que, principalmente aqueles puxa-saquinhos de chefe. E quando o chefe é brasileiro nessas fábricas, aí é complicado, hein? Aí piora mais ainda. Aí tem aqueles brasileiros que é duro, hein? Tá? Então, pessoal, é difícil, viu? Você lidar com esse tipo de gente. Aí sentam tudo junto na hora de comer, saem tudo junto, né? Pra ir pras baladas, sair, qualquer canto, eles vão tudo junto. Se você não fizer parte dessa panelinha, ainda mais quando você é novato. Que tem um grupinho que gosta de judiar dos brasileiros, viu? Os novatos. Eu mesmo, quando eu entrei numa fábrica aí de eletrônica, uma vez eu entrei numa fábrica de eletrônica lá. Rapaz do céu! Tinha uns brasileiros lá que gostavam de judiar dos novatos. E tinha um bobo lá, sei lá, falava que ele era chefe lá de escritório, era um bobo, só inventava história. Então era assim, pessoal. Quem tinha mais de 6 meses usava um crachá branco aqui, na roupa. E esse tonto aí, ele inventou de quem era novato usar um crachazinho verde. Só pra prejudicar os novatos, entendeu? Porque isso aí não valia pra nada, era só pra prejudicar mesmo. Então, quem tinha mais tempo lá, via aqueles pessoal lá de crachazinho verde, falava, ó, os novatos aí, os. Deixa pra lá. É. Cara, tanta coisa para ele fazer, né? Para um benefício, não. O cara inventava um negócio desse, um bobo, um brasileiro bobo, sabe? Já era um senhor ainda, o pior disso, de tudo que já era um senhor. O cara já tinha mais idade e ainda não sabia viver a vida. Era um. Uma vez foi um cara de Mato Grosso, sabe? Porque quando chegava lá, pessoal, ó, vocês não vão acreditar, era assim, a gente tinha que ficar uma semana sentada numa salinha ali, fazendo umas aulinhas que não tinha, olha, não tinha nada a ver com serviço. Ficava lá mostrando quem que era chefinho lá de sessão, ninguém tava lá para ver isso, tava todo mundo com intenção de trabalhar, não é mesmo? Não, mas esse bobo aí fazia a gente ficar lá a semana inteira. Das 7, entrava às 8 da manhã, ficava lá até às 7, 8 horas sentado lá escutando esse bobo falar bobeira. Uma semana, pessoal. Uma vez foi um. E só falava mal do Brasil. Qualquer coisa para ele era que o Brasil era isso, que o Brasil era aquilo, que era isso. Então, pessoal, uma vez foi um. Ah, foi lá um
um rapaz lá do. Ele era do Mato Grosso do Sul, tá? Rapaz. Ó, pessoal, eu não estava lá não, tá? Porque eu já tinha feito essas aulinhas bobas aí, já estava trabalhando nas linhas. Mas chegou outro grupinho, nesse outro grupinho tinha esse brasileiro do Mato Grosso. Aí no que esse bobo aí começou a falar, naquelas aulinhas dele, começou a falar mal do Brasil. Pra quê? Esse rapaz do Mato Grosso falou, ó, levantou lá da cadeira, se você começar a falar mal do Brasil de novo, vou te arrebentar aqui. No pau. Cabra macho, viu? Recém-chegado, Mato Grossense. Aí nunca mais essa coisa aí que inventou esse tipo de história era um. Nossa, o cara era um tremendo. Era um brasileiro tremendo de um. Nossa, olha, não tem nem nome pra falar num cabra desse. Viu? Ainda bem que foi esse Mato Grossense aí, cabra macho mesmo, falou: agora você vai ver. Ele não ficou com medo de ninguém, não. E tinha um monte lá de puxa-saco desse. Essa coisa ruim, né? Ficou com medo de ninguém, não. Falou: quem vier aqui já vai. Sabe? Então é isso, pessoal. Gostaria de passar para vocês, ó. Panelinha no Japão. Se tiver bastante brasileiro, até fábrica pequena. Se tiver família, parente, tudo ali. Se você entra na fábrica onde tem os parentes, tudo trabalhando junto, ou é família. E já forma aquela panelinha. E se você entra lá, eles acham que você está entrando para tomar o lugar deles. Aí você sofre, hein? Bom, pessoal, é isso que eu gostaria de estar passando para vocês hoje. Então, pessoal, fiquem todos com Deus. Muito obrigado, tá? A todos vocês que estão se inscrevendo no meu canal. Nossa, eu agradeço demais, viu? Vocês que comentam, hein? Meu muito obrigado, tá? Então, tchau, Janaína. Fique com Deus. Espero ter respondido a sua pergunta. Tchau!